Aí pessoal, esse aí é o dono da moto, certo? Pera aí, ó, de verde. Tá vendendo a 32 aí, viu pessoal? 32 aí, ó. R$32.000. Olha aí, ó. R$32.000, né? É. Pronto. É, eu sou o terceiro dono dela. Certo. Eu entrego aqui no meu novo. E a documentação quitada. Certo. Qual é teu nome? Fábio. Fábio, certo. Aqui de Itabira, né? É isso aí, pessoal. Inscreva-se no canal, ativa as notificações. Beleza? Se estiver interessado, o telefone é esse que tá aqui. Ok? Valeu! É isso aí, ó.